aqui, Thiago tá com ela. Deixa eu ver aqui se ele tá. Isso não vai conta bem diversificado, no páginas. E eu espero que não tenha sucesso. Eu não sei falar muito esse livro, talvez não. Essas coisas mais imediatas assim. É melhor teorizar. E aí, Gustavo, o que você tá achando até agora do evento? Eu tô achando legal. Tô achando que as coisas estão acontecendo na medida do previsto. E apesar de tudo, dos conflitos internos, a gente tá rolando, tá se levando de boa. Eu acho que o evento evoluiu do ano passado para cá. A gente tá formando uma turma muito mais madura, companheirismo, e cada uma das suas funções na medida possível. E a Ana Paula vai dar seu relato agora sobre o que ela acha do evento aqui. Não tem perigo, não quero falar. O que você vai falar, Ana Paula? Não, falar aqui não posso nada. Diga, o que você tá achando do evento? Leandro vai falar também, viu? Leandro fala, Leandro. Leandro é metido, tá, que ele vai falar, né? O evento... É legal, tio. O evento, o Diálogos em Produção Cultural, é bom. Com isso, nós encerramos a noite. Só quem chama ela de Lequita sou eu. Olha, não. Você é, então, é. Bora, um pau. Ei, que é isso? Quando falaram isso, eu já falei, Lequita é pá. O apoio bata a tela, tá? Não! Tá. Ai, Lequita, tá bom. Foi, é bom pra falar. Tá vendo? É assim. Tudo isso com o apoio de Batatel, Natal Tatu, Espaço Saudável, Sina Serve e Loja Ana da Cidade. Você não está na Sina TV. Ah. Filma a gente aí, boy. A gente montando aqui a... Ah, filmando já. Aí tá trabalhando. Ó, oh, eu quero meus direitos autorais, tá? Não é nóis? Aqui, você é o quê? Ah, calma aqui, tá? Sobre esse atraso que estamos aconteceu. Estamos aqui no Diálogos em Produção Cultural, são 2h55 e o pessoal está atrasado. Está absurdo, né? A estrutura não está montada. A artista pode fazer tudo. Esse pessoal de circo é cheio de palhaçada. Eu acho a falta de respeito com nós produtores. Falta de respeito com o produtor, porque... com o público. E depois ainda reclama que ninguém valoriza as artes. Eles mesmos não se valorizam. Os produtores que é isso. Nasceram para ser respeitados. Menino papai. Quem mandou embuchar a mulher, né? Quem mandou embuchar a mulher? Aí depois vem com desculpas. O palhaço é ladrão de mulher. Essa serigrafia vai derreter. Desculpas assim que ninguém... Desculpas vazias. Desculpas torpes. Vazias. Sem nada. Vazia como um balão. Desculpas torpes.